Muito boa tarde, pessoal. Você que nos assiste aí. Estamos aqui então concluindo mais uma entrega de um equipamento, mais um cliente satisfeito, né, com a instalação do equipamento. Vou mostrar para vocês então o equipamento trabalhando, né, que já foi instalado. Então ele está processando soja, fazendo a extração, né, o esmagamento, beneficiamento da soja, tirando o farelo de soja extrusado e o óleo extra virgem. Vamos lá conferir, pessoal. I can't help it, 'cause I love you. Sunset walks, I never tried to match your eyes with the sky. But blue's been etched into my heart, so may up keep me from falling apart. It seems I'm falling in love with you. Glad that says you are the one who pulled me into the sun. I'll spend my life with you, on my knees thanking God for you.